Chegamos, galera. E aí, tudo bem? Como é que vocês estão? Bom, vamos mostrar mais uma gameplay aqui no canal do jogo chamado Stellaris. Jogo aí, para resumir ele, como todos vocês conhecem, o Civilization é mais ou menos na base de Civilization ou SimCity, que é um pouco mais antigo. Para quem conhece, é um jogo de estratégia desse modo, né? Gerenciamento total de seu mundo, do seu, aqui no caso é o seu, como se fosse o país, né? E aquela mesmo sistema de combates bem parecidos, combates, só que aqui o combate é automático, você só tem que ter as suas naves no lugar certo, na hora certa e com a combinação certa. Também poderio de combate maior. Sempre é melhor, né, para ganhar, mas nem sempre, mesmo que você tenha a força maior, você consegue ganhar. Dependendo das naves que você está, você pode perder com bastante força, mesmo com sendo mais forte que o inimigo, ou até ganhar mesmo estando mais fraco. Eu vou só mudar só uma coisinha aqui. Deixar nesse estilo aqui. Aqui, como vocês podem ver, fiz em todas essas facções aqui, essas federações estelares, e o jogo se baseia no universo, né? E eu fiz essas duas outras aqui. Você pode criar quantas você quiser. Eu criei essa federação da Terra Nova, né? Como se fosse nós, porém mais evoluídos, com toda a tecnologia já de poder colonizar outros mundos. Terra Nova, em função de procurar novas terras, novos mundos para habitar. E eu criei também essa aqui, o povo Pleiades, né? Quem conhece a ufologia sabe. Fiz mais ou menos, não dá para fazer perfeito, mas fiz mais ou menos aqui uma ideia. Eu criei aqui e vou jogar com elas novas aqui para vocês verem. Eu tô no modo partida Homem de Ferro. E é um modo que você só salva uma vez. O jogo salva automaticamente uma vez a cada não sei quantos turnos. Ou se você sair do jogo, ele salva naquele momento que você, naquele instante que você sai do jogo. E é um salve só, não tem como escolher depois. Se fizer qualquer cagada, vai ter que continuar até perder ou conseguir sobreviver. Eu vou colocar o máximo de estrelas. Aqui tá tudo certo. Vou colocar o modo vitória desligado, que eu gosto de jogar bastante sem ter que correr atrás de algum modo de ganhar antes dos outros. Vamos lá. Em modo PVP também. Começar a partida. Eu não sou expert no jogo, mas os 2 dias que eu já joguei já pude ver bastante coisa. Vou mostrar umas coisinhas aqui para você, o que eu sei até agora. Welcome, Commissary General. Tenho todo o Eu tutorial completo. Eu aconselho quando botar o Vera, tutorial completo, que você pode se perder às vezes, pra quem tá Empire. iniciando. Principalmente pra quem tá iniciando, mas quem já iniciou e já sabe um pouquinho, é bom sempre estar colocando. Vamos escolher, primeira coisa a fazer, escolher as tecnologias. Você quer avançar, escolher energia. Importantíssimo que isso aqui é para esses créditos. Deixa eu ver aqui. Sociedade. É melhorar o comércio, né? E esse daqui, tradicional do combate, ação de mineração. Libera a construção da base estelar. Daria nébula. Bom também. Então vamos começar aqui.
Eu gosto de colocar. No começo você pode. Nas batalhas aqui tem o modo de rápido, né? Modo devagar. Tem as teclas de atalho aqui que mostra quando você. Eu gosto de botar no modo rápido para ir avançando até o momento que eu preciso batalhar. Eu vou pausando, faço o que tem que fazer, despauso no espaço e continuo. Por exemplo, aqui tá pausado. Vou apertar o M aqui. Primeira coisa a fazer, pegar a nave de This is our pesquisa science ship, e which is sair used to survey pesquisando astronomical objects todo o such as planets in território the star system. da A galáxia. planet needs to be surveyed in order to make its Universo. resources visible. Todo esse tutorialzinho aqui, ele, o cara falando, mas eu já manjo um pouquinho, então vamos lá. Vou botar as naves para seguir eles. This is our construction ship, which is used to construct Aqui estamos nossas naves. Vou separar elas. Vou botar uma por uma. Para seguir. Vou chegar a fazer três, né? Eu sei que não é muita coisa para. Não influencia muita coisa se tiver que atacarem. Mas. Pra não ficar, pra pelo menos dar tempo da nave ciências fugir e essa nave aqui explodir, não chega a explodir às vezes, né? Às vezes não chega a perder. Deixar elas separadinhas aqui. Vou avançar o tempo. Temos a nave de construção e a nave de ciência que tem que liberar o local, descobrir, analisar todo o sistema que ela se encontra aqui, ó. Sistema Ublion. Vai inspecionar todo esse sistema aqui. Eu coloquei para ela inspecionar. Vou colocar de novo, ó. Peraí, aqui eu pus errado. E por que que. Aí, ó. Inspecionar todo o sistema. Eu poderia pôr só para eu chegar lá e ver o que que tem, né? Mas aí seria mais demorado, que eu teria que ficar olhando assim, ó, clicando, ver o recurso, clica ver o recurso. Vou deixar liberar logo, porque de qualquer forma tem que fazer isso para avançar. Eu já vou lá com a minha nave de construção e cria o lugar para a gente, para ser nosso território. Lá, tá no modo super rápido. Aí conforme você vai somando dinheiro, eu aconselho você a botar pelo menos três naves de pesquisa aí logo de início, né? Vamos aqui, ó. Nossa estação. E coloca no estaleiro. Vai aqui na nave de construção, ó. Tem cientista. Pegar logo dois. Aproveitar logo já para ir liberando várias partes. System survey complete. Aí. Liberou aqui, analisou tudo. Agora vamos analisar esse símbolozinho aqui, quer dizer cientista, para facilitar de você não ter que ficar entrando no mundo para chegar aqui e procurar a nave aqui, ó. Certo? Vamos inspecionando todo o sistema aí. Bom, vamos lá. Pausar. Agora com o que eu faço aqui? Minha nave de construção. Aí sim você pode entrar aqui, mas também não precisa. Botão direito, se apertando o lado de fora, você consegue ver tudo que dá pra fazer com ela. Aqui, ó, nave de construção. Eu quero pegar no momento só energia. Ah, para criar um entreposto, tem que. Pra ela se tornar sua, essa galáxia aqui. Esse sistema aqui, você precisa liberar ela construindo uma base em entreposto. Então eu preciso de esse negocinho aqui, ó, o que tá me faltando. Tá vendo aqui? Esse aqui tá me faltando 100. Esse aqui eu tenho, mas não é o suficiente. Você pode ir lá no mercado e vender o que você tem muito e comprar o que você tem, tá precisando. No caso aqui eu vou comprar. Só pra fazer uma demonstraçãozinha. Comprar 25. Aí esse aqui, como eu tenho muito, acabo vendendo, né? Dá pra vender ainda? Dá. Vamos
lá, cadê? Pra mais. Pronto. Agora eu consigo ligar minha nave aqui, ó. E criar minha território para mim. Vamos ver lá. Açãozinha. Tá, a nave de construção. Construction complete. Já fez já, né? Tá no modo rápido. Ah não, o que concluiu foi. Foi o. As minhas naves de cientista aqui, ó. Bom, pra elas poderem ficarem aptas pra você usá-las, vocês precisam designar um líder. Oi, mãe. Vai precisar de dinheiro. Mais um pouquinho eu pego dinheirinho aqui, né? Ou então você vem aqui e vende de novo. E designa. Pra designar um. Não, vai botar um pouco. Vamos esperar um tempo, deixar elas aí paradas. Normalmente eu não faço isso, gasto assim tão rápido não. Eu espero acumular um pouquinho. Olha lá, completamos. Virou, fez parte agora, faz parte da nossa Federação Terra Nova. Paguei, eu não terminei. Como eu quero, ainda não peguei, eu só liberei o espaço pra mim poder agora pegar essa energia aqui deste dessa estrela. Estrela gigante aqui, central do sistema. Esperar um pouquinho. Isso aqui são anomalias que você encontra, você pode optar em pesquisar elas, mas é claro, toda anomalia tem o seu tempo de pesquisa. E isso no início não é muito bom, porque você precisa mais rapidamente possível ir destravando e vendo os recursos que tem para tentar pegar o mais rápido possível território para você. Então eu pulo, né? Não faz nada. Ou então nem precisa clicar, só deixar rolar. Deixa eu liberar aqui o mineração, construir um mineração aqui para poder pegar os créditos energéticos. O jogo é muito bom. Eu gostei pra caramba do jogo. Bastante imersível, tem muita coisa mesmo dentro do jogo. Liberei aqui tradições disponíveis. Eu vou começar com o que é. Bom, eu gosto de colocar a supremacia sempre, né? Que tem vantagens na guerra. Mas para começo, é muito bom você colocar para evolução aí do seu sistema aí. Vamos ver aqui, ó, manutenção de construção, ó, de base. Isso é muito bom. Reduzir a manutenção. Prosperidade. Vamos prosperar no início. Vamos lá. Pausa. Construction complete. Já concluiu. Fizemos aí a estação de mineração. Agora vamos para a próxima etapa. Deixa eu ver se eu tenho o suficiente. Tenho, vamos lá, vamos comprar o líder aí da frota, da nave de ciências. Vou recrutar aqui, ficou baratinho. 1,50, certo. Colocou na nave, tem a outra aqui também. Não vai dar porque eu não tenho dinheiro, mas então essa aqui eu já vou poder botar ela para pesquisar mais lugares. Vou colocar aqui, ó. Vamos lá, deixa rolar. Nave de construção eu só jogo ela quando ela liberar aqui a nave de ciência, liberar o local, eu jogo ela. Tem 2 de energia aqui. Energia é muito importante. Mais importante no início é mais essa aqui, a energia. Os lugares pra mim, né? Eu joguei até um pouco. Os lugares que tem mais energia vão servir muito. Então é o que eu vou ir destravando. Tá rolando tempo rápido aqui, ó. E não precisa se preocupar em ficar olhando. A não ser que você queira ver toda a animação.
né, do que ele tá fazendo. E não se precisa se preocupar porque... Anomaly found. Outra anomalia. Quando ele acaba de pesquisar todo o sistema aqui, logo aparece a mensagem aqui, ó, tudo aparece aqui. E aí você pausa, vai lá, faz o que tem que fazer e despausa e continua. O jogo é muito longo, se você deixar na partida no modo normal ou lento, fica complicado. Demora muito pra você evoluir. A escolta aqui da minha alta nave. Aqui é a informação. Um líder evoluiu, ganhou experiência. Passou de nível. Provavelmente o líder dessa nave, ele aqui, ó. Se você não tiver, se você não quiser, tiver nada que fazer, fica vendo aí as animações que você escolheu para fazer. Também é bacana fazer isso. Você vê todo o cenário, todo o gráfico. Aí você pode diminuir o tempo para você ver melhor. Ele já tá acostumado, acaba fazendo isso aqui. Aperta na câmerazinha aqui que ele vai seguindo. Aí, ó. Dá uma pausada pra ver às vezes a mensagem, tá tudo em português. Eu não vou ler agora porque eu tô fazendo gameplay. Mas muitas vezes eu gosto de ler o que aconteceu, ficar interagindo com tudo que tá acontecendo. Aí, ó, liberou. Tá vendo? Sistema inspecionado completo. Bastante mineral aqui, muito bom. Mas o mais importante, voltando a lembrar, é a energia. Vamos continuar a nossa inspeção galáctica. Tenho 500 conto já. Tá vendo que no modo difícil, dinheiro vem rapidinho também. No modo rápido. Lá, cadê você? Você está aqui. Eu poderia ter feito aqui por fora, né? Vacilo. Vou botar mais um aqui. Tem as suas características, ó. Descobre a anomalia mais rápido. Velocidade de pesquisa na anomalia mais rápido. Descobre a anomalia. Aí você vai por idade, já que tem dois assim. Ou esse aqui, ó. 30 anos mais novo. Porque os personagens, eles morrem e vão ter que ser substituídos. Vamos lá. Play. Liberou mais aqui. Ó, manutenção de construção ou funções de existência, o custo de construção reduzidos em 10%, velocidade de construção aumentada em 25%. Muito bom. Descobrimos alguma coisa lá, mineração. Ó. Vamos. Sigamos em frente. Aqui também, ó, pessoal. Ó, esse lado aqui, ó. Surveyed worlds far out. Aparecendo muita coisa. Begun double the science. We have a brand new good. The science we may want to consider. Well done. Eu não tô olhando, tô completando as missões e tá acontecendo tutorial, né? Tá acontecendo isso aí. Aqui, ó, você tem a noção muito melhor do que você, o que tá parado, do que tá andando, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui é minhas naves de guerra, frotas militares, naves civis, que é tudo que faz o trabalho. Tem uma nave científica parada e ela acabou de ir. Você se perder aqui de não ver, aqui você pode estar de olho também. Acabou de ver esse sistema, vamos para outro. Seguir aqui e depois aqui. Pausado. Nave de construção, vamos lá, nave de construção. Vamos pegar as coisas aqui na própria base que eu não peguei. Mineração ou pesquisa? Mineração. Aconselho você também a ter duas naves de construção. Você vê que tá dando conta. Lá. Aqui, ó. Olha como é que tá tudo se movimentando. Aí você clica aqui, ó. Rapidinho você vê aqui também. Às vezes tá parado isso aqui, é porque ele tá viajando.
Completei mais um, clica duas vezes, vê onde é. Três vezes você entra aqui na galáxia. Sistema. Marca por aqui. Vamos olhar aqui para trás. Anomaly found. Anomalia, por enquanto não. Bom, eu tenho que recrutar o outro lá, né? Então a coisa vai ficar parada aí. Aqui, eu já recrutei, mas esqueci de pôr na nave, tá vendo aí, meu erro? Esse cara tá vindo pra onde? Pra trás? Eu vou lá pra frente. Você vem pra cá. We have the ability to manually. Construction complete. Letor. Construção. Como pesquisa também, né? É bom, muito importante. Pesquisa em engenharia e pesquisa física é onde vai influenciar aqui, ó. Vai dar uma acelerada também. Opa, muitas informações construiu aqui. Vai aqui. Líder ganhou nível, líder ganhou nível, líder ganhou nível. Tá bom. One of our science ships has just surveyed a world that would make an excellent candidate for our first colony. It is of the same planet class as our home world. Bom, isso daí é a gameplay rapidinha, né, para mostrar mais ou menos o que você vai fazer. O mundo é bastante extenso, tem muitos pontinhos, que tudo é um sistema. Coloquei aí para ter uns 1000 aí espalhados aí, ó. Certo? É bem grande, parece que é pequeno, mas o negócio é demorado e é muito, né? Aí você vai encontrar as civilizações, as outras. Aí você pode guerrilhar, pode entrar em acordo, pode virar aliado, pode virar inimigo e tudo mais. E é isso que é o jogo. Tem aqueles que eu, como eu já vi bastante do jogo, mesmo que em 2 dias, eu prefiro jogar assim para ir agilizando as coisas mais rápido. Aí você pode ficar vendo os detalhezinhos, né? Quando tiver aí fazendo as naves, fazendo as coisas. Agora sim, quando tem guerra, sim, eu ponho no modo lento, mais lento, né? Deixo rolar, vou lá nas naves que estão guerrilhando. Fazer um teste aqui, ó, frota militar, essa tá guerrilhando, vamos dizer que tá guerrilhando. Põe aqui, aperta 3 vezes, segue ela. Na verdade ela tá descontando, né? Aí vai no modo vai, que você vai controlando, né, na hora, no meio da guerra. Pausa ou vai vendo o detalhe da guerra em câmera lenta. Mais lento. Certo, pessoal, esse aí é a gameplay, vale muito a pena, o jogo é muito gostosinho de jogar. E também o modo online. E aí o modo online eu não aconselho de início, porque já tem muito cara casca grossa lá, já manjando de fazer tudo, né? Aí você acaba se frustrando, tá bom? É isso aí, galera. Até a próxima live. Fiquem com Deus e joguinho aí aprovado. Deus abençoe a todos, dá aquela curtida, compartilha o vídeo aí pra dar forcinha. Muito obrigado, até a próxima gameplay.